Olá, amigos turfistas de todo o Brasil. Entra no ar o programa Turf em Foco. Estou eu, Silvio Rondinelli, e meu amigo Fernando Lopes, editor do site do Jockey Clube Brasileiro, para falarmos do esporte que tanto amamos. Boa tarde, Fernando Lopes. Boa tarde, Silvio Rondinelli. Boa tarde, público turfista. Isso aí, né, Silvio? Estamos aqui para a gravação de mais um Turf em Foco. Esse é o 13º. E vamos fizemos alguns antes, né, Lopes? Mas fizemos, não valeu, né? Fizemos alguns testes, né? Só a gente assistiu, né? Com chapéu, sem chapéu. Hoje eu até esqueci o chapéu, já levei uma reprimenda aqui do rapaz que trabalha aqui na rádio. Você caprichou no cabelo, você tá com outro visual. Arrumou a namorada, Lopes? Não, rapaz, ainda não, né? Mas eu tô me sentindo bem mais bonito. Você tá jovial. Tô, tô me sentindo com 44 anos. Cara. Tá, que bom, hein? É, pô, graças a Deus, cara. Faz aniversário quando, Lopes? Eu faço aniversário em maio. Aí eu faço 46, é, né? Ô, Lopes, vamos falar do que aconteceu no último final de semana, né, Lopes? Um pouquinho sobre a estatística também. E temos prova nesse domingo aí, né? São 38 provas, uma prova de grupo e uma prova especial. Uma prova especial, né, Lopes? É. Bem, se vamos começar pela semana que passou. Semana que passou nós tivemos duas provas de grupo, uma prova de grupo 2 e uma prova de grupo 3. A prova de grupo 2 foi reunindo éguas de 4 anos e mais idade. Praticamente muitas éguas correram naquela semana do Brasil. Mas acabou vencendo uma que não correu a prova, o Roberto Nelson Crimão de Seabra, que foi a Eiffel. A Eiffel largou, tomou a ponta, floreou, a raia estava um pouco pesada. E ela conseguiu manter conseguiu manter a ponta até o final, apesar de muito atacada pela Estela Roça do Aras Anderson. Um páreo que ela aí foi tinha bastante jogo, porque era parelha com a Pérgola. A Pérgola tinha sido a escolha do Vigil, então parecia que tinha mais chance. A Pérgola foi até a nossa marcação, né, Lopes? Foi. Mas valeu, né? Acaba acertando, que... né? Não vale, não acerta o cavalo, mas acerta o número. Então, que era parelha, quem foi na dica aí acabou acertando. E aí foi uma potranca. Quando é potranca, já era tiro em boa conta. Tá? E dessa vez ela conseguiu florear e vencer uma prova de grupo 2. Isso é muito importante para o cartel, porque é do Estúdio Rio Dois Irmãos, que leva para reprodução. Então, é uma prova de grupo 2 para a reprodutora, para a égua, é sempre muito bom. Então, ela foi uma bela vitória, direção aí do Anderson Fernandes e o treinamento, a responsabilidade do Manuel Paulo, que é o segundo gerente vitória do treinamento. Escamada aqui também no final. É, apertada, né? Apertada. Inclusive, foi para o Photoshop, um Photoshop até demorado. A Estela Roça chegou voando aqui. Lavô tá também voando, quem já vem tanto tá voando que na outra prova, foi uma prova de grupo 3, grande prêmio Presidente Vargas, vitória do Raikris. Raikris aprovou. Raikris é assim, primeiro ele foi inscrito na grama, fez forfé não. Pô, já errei outra vez, falei a mesma coisa. Inscrito na grama, trocou a pista, ele foi lá, deu um vareio. Depois foi inscrito direto na areia, vareio. Aí foi no Breno Caldas, paré duro, primeiro ele. Aí vai na grama, não conhece a grama, primeiro ele. Cavalo bom, rapaz. Cavalo bom não escolhe pista, não escolhe raio, não escolhe adversário. Você vê que cada vez os adversários vão ficando mais pesados e ele vai ganhando muito bem. Eu firme aqui. Ô Lopes, não é puxar sardinha não, mas semana passada você frisou bem, Raikris, né? Sim, Você praticamente deu a dupla, Lopes. Porque eram dois cavalos que são muito bons. Não tinham corrido na grama. Nunca tinham corrido na grama. Mas aí é o seguinte: se vai a inscrição é feita pelo Fernando Lopes, que nunca treinou um cavalo, ok, beleza. Mas não, é feito pelo Beltrão. Um cara campeoníssimo e pelo Sampaio. E a atmosfera da semana tava legal. Eu encontrei o Quintela, óbvio, o Almeidinha fez uma entrevista com. Sim, fez com o Feltran. Então é difícil, é difícil você imaginar que esses cavalos não tivessem a possibilidade de correr bem na pista de grama, entendeu? Então foi lá, deu a dupla. Como é que foi o páreo? O Raikris era um páreo que tinha uma característica. Tinha alguns cavalos ligeiros. Várias estratégias. Várias estratégias. O Gargalo Gils é um animal ligeiro. Então vai largar, os dois vão brigar. Ele e o Raikris. Atenção, cuidado, a partir do Gargalo Gils não foi pra briga. Pô, com 200 metros de páreo, o Raikris tem 2, 3 na frente. Cavalo voluntarioso, bom. Economizou fôlego na curva. Lavou no quarto andar e todo mundo já procurando seus conduzidos. Amigo, quando chegou aqui, todo mundo tentou. O Invader largou com 2, 3 corpos de atraso. Mas o Souza chegou fez, voando o também, Souza né? fez um percurso excelente, foi recuperando. E o Last Hope acompanhou de perto ali o ritmo. Então aqui na reta o Raikris resistiu bravamente, mostrando o poder que ele tem. Corre nas duas raias. Corre em qualquer raia. E segundo foi o Last Hope. E terceiro, o Invader. A diferença para o primeiro e para o terceiro não chega um corpo e meio. Então, e os três muito comentados na semana passada pela gente, lá na estátua do dólar, né? E essa semana, e com essa vitória,
o Raikkonen já estava sendo preparado para a Copa BCPCC, vai correr em 6 de agosto, em 5 de agosto, perdão, aqui na Gávea, no sábado, a Copa BCPCC clássica, Taça Matias McLean, tem 2 mil metros. Então ele já vai aumentar a distância, já tem trabalho, né, tem trabalho em 1800 lá no seu treinamento. Pô, segundo o Feltrão, o cavalo está preparado e vai ser uma das coisas. Esse para da BCPCC promete ser lindo. Tem vários cavalos diferentes inscritos assim. Vai ter um cavalo que vai correr hoje, vai correr no domingo, inclusive, que vai correr a BCPCC também. Então são turmas misturadas. Ô Lopes, e quando aparecem uns animais assim, a atmosfera que ele gera, independente do jogador ou do tufista que escolheu outro animal, a torcida fica forte pro animal, porque todo mundo torce para ele ter um resultado. É tipo o prazer do tufista, fã, não sei, vira um ídolo. O prazer do tufista é a gente ver correr cavalo bom. Cavalo bom, é. Você vê, quando, por exemplo, vê montar jockey bom, quando vem o Ricardinho aqui, que a gente, pô, faz tempo que o Ricardinho não vem, pô, o pódio fica bastante público. Um cavalo bom, pô, o pessoal fica todo envolvido na corrida, porque... Igual a Égua, todo mundo torceu para ser trips coroado. Claro, né? É mais uma que vai correr também contra o Raquel. Então você vê como é que o nível, é, o nível, da, nível da prova vai ser excelente. Então, é bom você ter cavalo bom correndo no circo. Não adianta dizer que não, cara. Cavalo bom chama atenção, chama público. E é sempre prazer você ver cavalo bom ganhar, cara. É natural, né? Um animal que corre com naturalidade, nossa, né? Depois você tirou as fotos, né? Cada foto... sensacional, parece que ele não correu. Parece que ele não correu, tava tranquilo. A respiração dele boa, pá, é ótimo. Lopes, independente do trabalho que a gente faz, eu dou graças a Deus todo dia por passar momentos aqui que não tem preço. Eu fiz uma coisa aquele dia, porque a gente conhece o cavalariço, mas é óbvio que a gente não vai lembrar de todo mundo. O cavalariço me abraçou ali, porque eu vejo nos paros de Cleme ele também, tira as fotos, ele veio me abraçar, ele, pô, eu consegui. E eu fui buscar o cavalo com ele e lavou lá na raia. Lopes, aquele momento de você ir buscar e ouvir o que o cavalariço tá falando com claro, o Jorge, aquele não tem preço, Lopes. Não, não tem. Eu prefiro ficar calado só pra deixar eles viverem aquele momento. É um momento que a gente tá vendo, pô, o cara viu o trabalho todo que ele fez nesse mês aí pro cavalo correr. Porra, ele viu o resultado na pista, entendeu? Então isso, pô, pro cara é não sensacional. Não tem preço, não tem preço. Sensacional. E a equipe tava toda feliz, realmente foi uma vitória maravilhosa. Bom, vamos falar agora um pouco sobre a estatística, né, Lopes? Na primeira semana o Veju ganhou 7 páreos. Então ficou líder da estatística. O segundo era o Leandro, o WS Cardoso. E acho que tinha mais um, ganharam 3. Essa semana o Leandro Henrique ganhou 8. O Leandro Henrique ganhou 8. Essa semana. A diferença de um. Mas o Veju ganhou 5 também. Entendi. Entendeu? Apesar do Veju não ter montado na segunda-feira, ter deixado de ganhar um páreo, ele montou de sexta a domingo, ganhou 5 provas. Ficou com 12 e o Leandro tem 11. Então a estatística está apertada. Essa semana nós temos 38 pares aqui na Gávea. 9 na sexta, 9 no sábado, 10 no domingo e 10 na segunda. Leandro monta 35 dos 38 pares. Só não vai estar presente em 3 pares. É o primeiro páreo de sábado, é o segundo páreo de domingo e o sexto páreo de segunda. Ah, já preparo, né, Lopes? Porque também tá maluco, é uma brincadeira, né? É 19 anos, 18 anos, tá na qualidade, né? Tá voando, mas a cabeça, a estratégia para todos os pais. Sim, para todos os pais. Agora, mostra também a qualidade do trabalho que ele vem fazendo nas pistas e o Dadá faz fora da pista. Isso aí é um negócio que o Dadá tem que estar extremamente atento, né? Por causa dos pesos das selas, né, Lopes? Eu conversei com o Dadá na segunda-feira, quando estavam assinando as montarias, ele falou, pô, já temos 30. Pô, de lá, da hora que eu falei com ele que era 5, 6 horas da tarde, apareceram mais 5 montarias. E uma coisa que muitas pessoas não sabem, o selim é feito 2 páreos antes. 2 páreos antes. Então ele tem que calcular tudo certinho. Se tiver algum problema de chuva, tem que colocar, tem que estar tudo ajustado. É complicado. Fazer isso em 36 dos 38, né? Pô, é muita coisa. Trabalho dos bastidores que muita gente não tem nem ideia. Sim, a gente mesmo, pô, faço nada, isso é uma trabalheira da... É muito detalhe. Ainda tem as 27 do WS Cardoso. Também tem. Que monta 27 para o Veju, monta 28. A atenção tem que ser quadriplicada. Sim. Se errar um pezinho ali, ferrou. É um pezinho. Mas conta também com a equipe legal ali, tem o Machan, tem o Sandrinho. Tem todo mundo ali. Todo mundo auxilia, né? É, com certeza. Bom, e aí, então, o Veju, como é que tá a situação lá? O Veju ficou com 12 vitórias e o Leandro com 11. Entre os treinadores também está muito equilibrado. Essa semana foram alguns treinadores ganharam 3 páreos. O Cristiano Oliveira, o Ronaldo Lima, o Marquinhos Ferreira. Então eles ficaram com... Ainda tem mais um, rapaz. Minha cabeça... Sabe que eu sou um velho esclerosado, né? Eu não lembro. Mas tem mais um que ganhou 3 páreos. Seu Jairo. Seu Jairo ganhou 3 páreos. Então, o líder da estatística é o Cristiano Oliveira.
Pô, que legal. Cristiano Oliveira. Cristiano Oliveira tem 5 vitórias e os outros têm 3, tem vários com 3. É um menino muito trabalhador também, né? Cristiano é ótimo. É um menino bom amigo. E é um rapaz que trabalha, é na dele, calado, mas pô, muito caprichoso, e voltou para o lugar onde ele teve as maiores conquistas da carreira. Ele está trabalhando novamente no Verde Preto. Já tem um tempo já. Você vê que o resultado está aparecendo. É muito amigo do Beto Solanês. Sim, também. Sim. O Beto gosta muito dele. E ele voltou para lá e os resultados voltaram a acontecer, cara. É muito bom ver isso. É um menino trabalhador. O Cristiano é ótimo. De uma pessoa que você, se você precisar de alguma, de perguntar alguma coisa, está sempre ajudando. Isso, você pode me ligar, perguntar. Liga. Ele mesmo faz questão de ligar para informar, entendeu? Para não... Porque não tem, a idoneidade dele é indiscutível, então. É um menino de ouro. Ele é ótimo. Então... Perdeu o pai há pouco tempo, né, Lado? Sim, isso é. Passa por fase e agora ele está se reerguendo, graças sim, a Deus. Graças a Deus. E a gente torce muito. Essa temporada vai ser de muita vitória para o menino que a gente torce muito. Ajudou muito o menino que faleceu, o Johnny Ribeiro. O Johnny Ribeiro também. Sim, foi ele, foi o pessoal da equipe dele que estava indo lá quando eu estava captando informação. Foi para ele que eu liguei para o Cristiano. E ele falou que o segundo dele estava lá. Ele não quis ir, não teve coragem de ir. Mas o segundo ele estava lá e ele foi me passando as informações para a gente poder fazer a notícia, para botar no site. É, são assim, coisas que acontecem na vida que não tem explicação, né? Infelizmente. Bom, vamos seguindo. E vida que segue. Fernão Lopes, primeira parte do programa já passou, falamos do que aconteceu na última semana, falamos sobre as estatísticas. Vamos passando agora porque vai acontecer nesse final de semana, né, Lopes? Isso aí. Temos algumas provas importantes aqui no Hipódromo da Gávea no domingo, né, Lopes? Sim, são 38 pares, né, no total, são 9 na sexta, 9 no sábado, 10 no domingo e 10 na segunda. E as principais ficou por conta de uma prova especial em 1000 metros no domingo e um grupo 2 em 2000 metros também no domingo. Só prova especial estamos vendo aí então pode ver o campo aí, eu acho que o comandante Dodge e o Versilho está. Dominam o campo, o comandante Dodge é o único ganhador de grupo do campo. O Versilho está reaparecendo na prova especial Mensageiro Alado com a boa atuação, muito veloz, acabou perdendo no final, pagando o preço aí do reaparecimento. Tem os dois ganhadores das versões da prova especial Mensageiro Alado no páreo, que são o Táxi Lunar e o Ficante, e o Cornélio, né? O Cornélio é um recordista aí dos 1.300 metros da pista de grama, está defendendo novos interesses agora, adquirido que foi no leilão da Semana do Grande Prêmio Brasil, farda lá de Igor Carneiro Parente, treinamento do Menegoto. Eu acho que esses são os principais nomes do páreo, mas acredito que o comandante Dodge e Versilho Star devam decidir a carreira. E o páreo de 2.000 metros, é um páreo lindo, um páreo em que alguns animais que estão aqui inscritos devem correr na Copa BCPCC Clássica em 5 de agosto aqui na Gávea. São bons animais, esse Energia Guest ganhou o Grande Prêmio IFA na semana do Grande Prêmio Brasil. O Olympic Google não valeu sua atuação, o Olympic Google correu disparou na frente ali na semana, no dia do Brasil. Acho que não valeu a corrida, hoje corrido com mais calma, ele vai chegar. O Discreto Belo é um animal que é tido em boa conta para o seu staff. King Davi é um ganhador de Grupo 1, segunda prova da Trips Coroa. Ferreira ganhou nessa distância, né, Silvio? Então é um animal que é um animal valente. Está paradinho, perto, tá, deve chegar. Eu acho que ele é um azar possível. Céu de Brigadeiro, um animal de categoria, ganhador do Grande Prêmio de São Paulo. É um animal que pode, se correr bem, ele pode vir a correr a BCPCC Clássico. Mas é um cavalo mais difícil a sua participação, porque ele tem muitas penalidades. Como pelas regras lá da BCPCC. Agora, é um animal de muita categoria. E eu acho que o Departure Time é um animal que parece que corre um pouco melhor em 2.400, mas é um cavalo que vem chegando sempre, pô, na semana na preparatória ele foi segundo, no Grande Prêmio Brasil ele foi quarto, então é um animal que está sempre por ali, sempre por perto. E o Equidão Lancial, né, Silvio? O Equidão Lancial é um animal invicto na pista de grama, ficou um tempão parado, reapareceu na semana do Grande Prêmio Brasil, ganhou a prova especial Quick Chance, aqui na segunda-feira. É um animal de muita categoria. E é outro que já está preparado. Esse páreo é um teste, ele vai ser inscrito na semana do. Na Copa BCPC Clássica. O nosso Almeidinha falou com o Dr. Raul Regis, o Dr. Raul Regis confirmou, e inclusive falou que não vai poder vir ver o cavalo correr semana, mas semana que vem tem Diligente e Cabulé na prova especial de fundo, ele vai estar aqui na Gávea para falar com os amigos. Então, eu acho que o Equidão Lancial, ele é um cavalo de
com muita chance no páreo. Merece muito respeito, vai a primeira vez 2 mil metros, cavalo invicto na pista de grama. Esse páreo também promete um desfecho emocionante. E Farda que é ganhadora naquela Taça Quatina. Sim, já venceu através do dirigente. É isso aí, Lopes. Bom, Lopes, estamos chegando no final do nosso programa, né, Lopes? Tem alguma consideração final, Lopes? Vamos falar sobre o tempo, né, isso, Lopes? Isso, é. Acho que tempo, se a gente der aquela olhadinha, vai ser tudo bom, né, Lopes? Parece que vai ficar firme aí o tempo se não entrar em nenhuma ventania daquelas insanas aí. A gente está muito próximo do mar aqui, às vezes acontece um negócio de louco. Hoje, por exemplo, o dia está lindo aqui no Jockey Club Brasileiro. Nós estamos aqui na quinta-feira gravando. Acho que vamos ter pista de grama aí no final de semana, Silvio. Bom, maravilha. Bom, deixamos um beijo para todos. Até semana que vem.